Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje farei mais um unboxing surreal da primeira caixa surpresa da Nerd ao Cubo com produtos oficiais de O Senhor dos Anéis. Será uma experiência fantástica abrir essa caixa com esses produtos maravilhosos. Chegou aqui em Bolsão uma caixa maravilhosa da Nerd ao Cubo. E sabe aquilo que eu sempre comentei com vocês sobre o desejo de termos mais produtos oficiais de O Senhor dos Anéis, tanto para vestir no dia a dia, colecionar ou decorar as nossas casas? Pois é, galera, a Nerd ao Cubo realizou o nosso desejo com essa nova assinatura de O Senhor dos Anéis. Acho que quase todo mundo conhece a Nerd ao Cubo, né? Tem mais de 7 anos no mercado e essa nova assinatura de O Senhor dos Anéis já está rolando, já lançaram o primeiro box, que é o que eu vou fazer o unboxing hoje. Mas se você perdeu esse, ainda tem a chance de adquirir a partir do segundo, pois essa assinatura é bimestral e somente com produtos maravilhosos do universo criado por Tolkien. Fazendo parte desse clube, você irá curtir a experiência de receber, abrir e desvendar produtos incríveis e exclusivos de O Senhor dos Anéis a cada 2 meses na sua casa, ou melhor, na sua toca. E sabe o que vai vir nessas caixas? Camisetas, canecas, figuras colecionáveis, itens de decoração e muito mais. As assinaturas são super limitadas, então já vou avisar que eu deixei um link na descrição para você fazer o seu cadastro e não perder a segunda edição. Mas antes de tudo, se você ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo. Um botãozinho vermelho aqui embaixo, já dá um joinha aí e clica no sininho para o YouTube te avisar quando sair vídeo novo. E como muitos sabem, temos um clube de membresia surreal com muitos benefícios. Para saber mais sobre os benefícios, clique no link da descrição. Quero te convidar a fazer parte da nossa Sociedade do Anel. E sem mais demora, vamos ao unboxing. Então vamos lá, galera, para Rafael Soares, o Bolseiro. Deixa eu ver o que eu vou usar aqui para abrir. Este cubo, como está escrito aqui, ó, o seu cubo chegou. Aí é só alegria, né? Acho que era tesoura mesmo. Vamos lá. Caixinha maravilhosa, na verdade, né? Uma caixona, né? É bem grande, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Sim. Mexer muito. Então, vamos abri-la aqui. Olha só. E o mapa aqui, ela é toda temática, até a caixa, né? Desde a caixa até os produtos aqui, todos temáticos, né? Então, vamos lá. Olha só o que veio aqui. Vamos começar por esse. Já da série, né? Nossa querida Galadriel. Então, aqui é um guia em relação, vou abrir mais aqui que é bem grande, tá? Em relação ao box aqui, falando um pouquinho da série, eu acredito, né? Deixa eu ver aqui, porque tá falando aqui comentário de Aramaio. Então, tá comentando um pouquinho aqui da série, algumas declarações dos atores, ó. O Wayne Arthur. Depois eu paro pra ver com paciência. Então é quase que uma revista aqui, uma matéria, né? Que fala aqui, ó, em uma entrevista ao Vulture, Robert Aramaio explicou como foi filmar a cena e quebrar rochas com o Astro em Arthur, né? Então é isso mesmo. E aqui em cima também tem, já tem um spoiler aqui dos itens, né? Explicando o que, que veio nessa caixa. E na parte de trás tem um pôster gigantesco, tá? Bem grande, vocês estão vendo que eu não consigo nem enquadrar direito. Deixa eu tentar enquadrar mais. É bem grande mesmo esse pôster. E é um pôster dos filmes. Mais especificamente aqui, ó, do Retorno do Rei. Olha que bonito. Gostei demais. Então, já é um item esse daqui, tá, galera? Já faz parte. Porém, não está aqui, ó. É um item quase que extra, tá? Praticamente extra, porque não está aqui dentro dos 4 itens previstos. Então, já é um extra muito bom. Continuando aqui, vou puxar mais pra cá. Olha, temos essa
plaquinha metálica aqui. O mapa da Terra-média, galera. Olha que coisa linda. Eu vou tirar aqui. É um quadro, praticamente um quadro, né? Você vai pendurar isso daqui. E é de metal, tá? Uma placa metálica mesmo. Maravilhoso. E aí tem já essa... É dobrado, né? Essas dobras aqui que você já consegue pendurar já facilmente. Muito lindo mesmo. Mais um item maravilhoso. Outro item aqui já conhecido de vocês é essa estátua aqui, né? Do Gandalf. Deixa eu abrir ele aqui. Vou abrir para quem não viu, tá? Esse daqui eu mostrei lá no Instagram, né? Olha só. Tudo oficial. Eu vou mostrar para quem não viu aqui. Olha que legal, o busto do Gandalf. Maravilhoso. Esse busto, ele simula o metal, mas ele é de plástico, tá? Mas é bem detalhado e muito bonito mesmo. Tem a basezinha aqui, ó, Gandalf. Olha que legal. E fica muito bonito na sua estante. Vai ficar muito bonito no livreiro também. Meu, deixo no livreiro. Então, esse busto aqui, maravilhoso. O Gandalf aqui também, né? Dentro da caixinha dele. Outro item bem legal mesmo, tá? Vamos mais, tem mais. São muitas coisas, né? Vamos esse daqui também ficou. Olha só. Uma camiseta maravilhosa. Vamos ver. Uau, deixar condado. O tamanho aqui, G de gordinho. G de hobbit, né? Barrigudinho. G de hobbit, é. O pessoal vai me matar aí. Mas enfim, olha só. Na hole in the ground, there lived a hobbit. É. Uma toca no chão, vivia um hobbit. Comecinho ali do livro Hobbit, né? Primeira frase. E aqui temos bolsão. Porta aqui do Bilbo. Tem um cachimbo aqui. Meu, a qualidade dessa camiseta é muito boa. Muito boa. Gostei demais. É, nas costas não tem nada, mas essa estampa aqui também muito boa, excelente qualidade, gostei demais. Então já dá para sair aí vestido, né? Então já temos coisas para decorar a casa, já mostrando aqui, ó. Vamos revisar aqui. Você pode decorar sua casa, seu quarto, sua sala com essa plaquinha metálica. Também você pode decorar aí sua estante, seu livreiro, né? Seu rack também com esse busto do Gandalf. Você pode vestir também, sair por aí com condado, vestido do condado. E agora o último item, pelo que eu tô vendo aqui, olha só que coisa maravilhosa. Vamos ver, um chaveiro de bolsão, com a porta de bolsão. Olha só, tem a porta do lado de fora e do outro lado a porta por dentro. Aqui é bolsão, a porta de bolsão, a parte interna. Olha que legal, também vem todo temático aqui. Produto oficial é outra coisa, né, galera? Vamos tentar ver aqui. Já vou rasgar, vai. Modo troll. Vou mostrar pra vocês. E tem também mais uma plaquinha aqui do Lord of the Rings. Tá? É um chaveirinho aí. Chaveirinho não, chaveirão, né? O tamanho. Pra você colocar a chave da sua casa, a chave do seu carro. Colocar também na sua mochila. Também você sai com mais isso, com mais esse item super, super temático. Maravilhoso, um box maravilhoso. Ó, tudo é temático, inclusive dentro dele, a parte interna aqui, o mapa. Maravilhosa essa caixa também, dá para guardar essa caixa, colecionar essas caixas aqui. Vou só colocar os itens aqui novamente, só para vocês verem. Camiseta aí, maravilhosa. Temos a placa aqui, olha só quanta coisa, o busto e o chaveiro. Eu estou impressionado com esses itens e a qualidade do material. Não temos mais desculpas, agora temos produtos oficiais e maravilhosos da Terra-média. Quero usar e decorar a minha casa inteira
com a Terra-média. Tô até usando aqui, ó, a camiseta, tá muito bonita. Tem aqui o Gandalf, né, o busto do Gandalf. Ó o chaveiro, que maravilhoso. Tem a plaquinha aqui de metal, tudo muito lindo. Falando em Gandalf, olha só quem está aparecendo aqui. Vou até colocar esse, né, utilizar esse Gandalf como o Gandalf do like. Então já dá um joinha aí pro Gandalf não te transformar em um sapo ou coisa pior, hein? E como eu falei no começo do vídeo, eu já deixei um link para você se cadastrar nesse clube. É apenas um cadastro. Alguns dias após o seu cadastro, a Nerd ao Cubo vai enviar um e-mail para você com o link de assinatura. Aí sim você efetua a assinatura para começar a receber as caixas, ou melhor, os cubos, a partir da segunda edição. Ah, um detalhe, eu estou fazendo parte da curadoria desses boxes e ajudando a Nerd ao Cubo com ideias de produtos e temas. E eu também fui autorizado a revelar o próximo tema, spoiler, que será perseguição. Teremos um item com tamanho nunca feito antes, ou pelo menos eu nunca vi por aqui. Só lembrando que a assinatura é renovada automaticamente, mas você pode cancelar quando quiser. E outra coisa, você só paga o mês que vem o cubo para você. Ou seja, você pagará bimestralmente. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixar um gostei e ativar o sininho das notificações. Isso me ajuda muito. Se você quiser ser um patrocinador do canal, você pode comprar na loja do Bolseiro ou no meu link da Amazon. Você também ajudará caso se torne um membro do canal. Ajude o canal a salvar o condado das mãos de Saruman. Curta a página no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram. Os links estão na descrição. E lá você também encontra os links dos patrocinadores e dos amigos do Bolseiro. Vamos ajudar o Bolseiro a alcançar os 50 mil seguidores lá no Instagram. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.